Olha aqui de novo, pessoal. Está na hora de separar os homens dos meninos. No episódio anterior, estava na segunda colocação. Vamos tentar a primeira colocação de novo. É cara pra caramba. Menos um. Vou pra minha posição. A posição que eu mais gosto. O que significa? Bem posicionado no caso. Valeu aí. A parceria aqui, o time tá bom. Ai. Faltou pouco. Novamente para a posição. Que eu diria que é a melhor posição do estágio. Ele tem esse tipo de melhor posição. Aí você está bem posicionado no mapa. Menos um. Ajuda aí, amiguinho, ajuda aí, amiguinho. Deixa eu ver onde a galera tá. Aqui. Vamos decorando aí, pessoal. Essas posições que elas são muito boas. O cara tá correndo de lado. Se ferrou ali. Ferrou aqui. Essa rajada foi muito feia. Disparando para os lados. Tem que reduzir a sensibilidade da mira. Tá começando a ficar instável. Nasci aqui de novo. Opa, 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 opa. Me desconcentrei. Foi por pouco que eu não eliminei esses dois caras. 59 a 59. Opa, segundo no mapa, não gosto disso não. Ai. O cara quer inventar mesmo. 20 pontinhos. Ah! Agora eu primeiro do mapa de novo. E eu nasci aonde agora mesmo? Um dos piores locais para se nascer. Opa. O segredo desse jogo é um, ficar calmo, jogar por diversão.
observar com calma, analisar o jogo, ajustar a mira. Saber mais ou menos a estratégia do oponente. A visão térmica você só liga depois de um certo tempo, porque ela come alguns segundos do seu tempo. Isso tá legal. Victory! Primeiro do mapa. Olha o dedinho. Não! Eu vou sair daqui. Vou terminar me quicando aqui. Mais uma vez o